Olá, turminha! A historinha de hoje se chama A Fogueira e as Bandeirolas. Era uma vez uma fogueira que estava muito triste, pois ela esquentava a todos na festa junina, mas ninguém queria ser seu amigo, porque ela queimava. Um dia estava acontecendo uma grande festa e Zeca estava dançando, quando de repente Zeca observou que a dona Fogueira estava muito triste. Então Zeca foi até ela e resolveu perguntar: Olá, dona Fogueira, por que está tão triste? E ela respondeu: Ah, estou triste, pois ninguém dessa festa quer ser meu amigo, porque eu queimo as pessoas. Então, Zeca teve uma grande ideia. Já sei, vou confeccionar bandeirolas e balões e colocá-las lá no alto, onde a sua chama não alcança, e enfeitará toda a festa. E foi isso que Zeca fez. Fez muitos enfeites e pendurou pela festa toda. E deu certo. A dona Fogueira ficou amiga de todas as bandeirolas e balões. Ficaram conversando a festa toda, sem perigo de queimá-las, já que suas amigas bandeirolas estavam lá no alto. Dava para ver em suas chamas a alegria em ter amigos. E agora, Zeca já sabe, sempre que tiver uma festa junina, irá convidar as bandeirolas e balões e a fogueira também, para deixar a festa mais bonita. Fim. Então, turminha, é muito importante vocês saberem que criança não pode mexer com fogo, pois é muito perigoso. Então, vamos ficar longe do fogo, turminha. E essa foi mais uma historinha de hoje. Se você gostou, já deixe seu like e se inscreva no canal. Tchau!